sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão especial em homenagem aos foliões, cavaleiros e demais entusiastas das tradicionais cavalhadas goianas e de entrega de certificado do mérito legislativo, conforme requerimento número 602 de minha autoria. Dou as boas-vindas a todos. Nesse instante, ouviremos a execução do Hino Nacional Brasileiro. Bom dia a todos e a todas, sejam todos muito bem-vindos à sede do Poder Legislativo de Goiás, a todos os homenageados, familiares dos homenageados, aos parlamentares que aqui nos acompanham, deputada Leda, deputado Sérgio Bravo. Prazer muito grande receber aqui o excelentíssimo ex-governador Marconi Perillo e um prazer poder receber a todos vocês para essa sessão especial de homenagem aos foliões, cavaleiros, demais entusiastas das nossas tradicionais cavalhadas. Gostaria de convidar os homenageados para ocuparem as cadeiras aqui. E, dando início à nossa solenidade, gostaria de convidar para fazer uso da palavra a excelentíssima deputada Leda Borges, líder do PSDB aqui na Assembleia Legislativa. Senhor presidente desta sessão solene, deputado Gustavo Seba, meu colega de bancada, deputado Sérgio Bravo, quero cumprimentar a ilustre visita do nosso ex-governador, nosso líder maior do PSDB, governador Marconi Perillo, que pela primeira vez adentra esta nova Casa de Leis, idealizada em seus mandatos como governador, juntamente com ex-presidentes desta casa, a exemplo do deputado Hélio de Souza. Quero cumprimentar, em nome do PSDB, da bancada do PSDB, todas as autoridades aqui presentes, prefeitos, ex-prefeitos, vereadores, ex-vereadores, presidentes partidários, presidentes de segmentos do PSDB, a exemplo da Darlene, do Júnior, da Elaine, a ex-deputada estadual, nossa colega de partido, Eliane Pinheiro, o nosso abraço também, mas principalmente nesta data festiva, nesta sessão solene, gostaria de recebê-los com muita alegria nesta casa, receber o governador Marconi com muita alegria nesta casa, porque a bancada do PSDB está aqui com vigor, é graças a uma chapa forte que foi montada,
ao nosso governador Marconi, que nos deu toda a estrutura para disputarmos eleições de igual para igual e ocuparmos o nosso espaço de oposição nesta casa. Cumprimento todos os servidores, toda a imprensa e, principalmente, todos os homenageados desta bela, bela tradição goiana, que são os cavaleiros, os foliões, as cavalhadas do estado de Goiás, tão queridas e tão prestigiadas pelo ex-governador Marconi Perillo nas tradições do povo goiano. Meu bom dia a todos, e é um prazer compor esta mesa tão seleta com o nosso líder maior, que está nos visitando e nos prestigiando nesta manhã solene. Muito obrigada e bom dia a todos. Agradecemos a presença e a fala da ilustre deputada Leda Borges. Gostaria de convidar para fazer uso da palavra o excelentíssimo deputado estadual Sérgio Bravo. Bom dia a todos e a todas. Quero aqui também parabenizar nosso presidente, que compõe a sessão, Gustavo Seba. Quero aqui cumprimentar Leda Borges, grande líder nessa casa, deputada combativa, guerreira, parabéns. Aqui a ex-deputada Eliane Pinheiro. Torço muito que você volte a essa casa, Eliane. Grande amiga, parceira. Aqui, cumprimentar aqui também o deputado Hélio de Souza, nosso amigo, nosso companheiro, né? Cumprimentar aqui a todos homenageados. Tem a honra aqui também o vereador de Goiânia, Wilson, pastor Wilson, né? Itamar Leão, grande coordenador do nosso próximo, se Deus quiser, governador Marconi Perillo. Acredito muito que Goiás precisa, né, de uma pessoa como Marconi, uma pessoa que mudou a cara de Goiás e tem capacidade e competência para administrar, gerir esse governo que está sendo mal governado aqui pelo esse atual governador, que não vou nem citar o nome. Então, agradecer a todos vocês aqui nesta manhã, agradecer os ex-prefeitos, ex-vereador, liderança presente, ex-secretário de governo, na ocasião do governo Marconi, a todos vocês aí que estão pleiteando qualquer cargo aí aqui na plateia, e dizer, Marconi, é uma honra ser seu amigo, participar de um projeto junto com você. Eu falei que estou do seu lado, indiferença partido e sem puxar saco, que eu não sou de puxar saco, mas eu tenho admirado o seu trabalho ao longo dos anos. Tive a honra de ser deputado estadual ao seu lado, um deputado assim que não baixa a cabeça para ninguém, mas realmente amigo, não puxa saco. Mas dizer para você que o seu projeto é interessante para o estado de Goiás, é interessante para o nosso projeto ali no PSB. Eu tenho conversado com o presidente, ali Elias Vaz, e tenho falado que realmente Goiás precisa de uma pessoa como você. Então pode contar com o meu apoio, tenho certeza que no momento certo você vai definir o que é melhor para Goiás e pode contar com o nosso apoio. Agradecer os homenageados, né, os cavaleiros, e dizer que me coloco aqui à disposição aqui na Assembleia Legislativa, como amigo, como parceiro, na humildade, e dizer para vocês, gente, que essa homenagem é uma homenagem assim, muito especial aqui, através do nosso presidente aqui, Gustavo, que está presidindo também, um grande deputado. Parabéns, Gustavo, pelo seu trabalho. E dizer que estamos aqui à disposição. Um abraço, que Deus abençoe. Um ótimo dia a vocês. Obrigado.
Muito obrigado, agradecemos a presença e a palavra do ilustre deputado Sérgio Bravo. Gostaria de convidar também, para fazer uso da palavra, já agradecendo a presença, nosso decano, grande professor aqui dessa casa, ilustre deputado Dr. Hélio de Souza. Bom dia a todos. Para mim, um momento muito gratificante, principalmente pela referência do nosso presidente, deputado Gustavo Seba, quando fala em decano. Decano quer dizer novo, tradicional, e com certeza simboliza aquilo que é o momento dessa homenagem, que são as cavalhadas. Cumprimento a minha colega deputada, deputada Leda Borges, com quem a gente tem orgulho não só de compartilhar, mas também de respeitar pela coragem que ela tem em defender tudo aquilo que ela acredita, inclusive legados deixados por governos que marcaram época. E quando a gente fala marcaram época, Goiás pensa em Marconi Perillo, a quem eu quero aproveitar e cumprimentá-lo. Cumprimentar o deputado Sérgio Bravo, companheiro, deputado já na sua segunda legislatura, pessoa que tem uma história de luta, aguerrido e de posições definidas. Eu acho que isso é que marca o político. Ele tem lado. E o lado do deputado Sérgio Bravo é o lado daqueles que fizeram o melhor para Goiás. Essa casa sente honrada com a presença de todos aqueles que estão aqui, mas eu não poderia deixar de mencionar o meu amigo Júnior Vieira. Júnior Vieira é da minha cidade de Buriti Alegre. Eu nasci em Buriti Alegre e fui adotado por Goianésia, onde eu sou médico há 48 anos. Então, é bom ter dupla cidadania, porque todas as duas me honram bastante. Quero cumprimentar uma pessoa que engrandeceu muito a minha equipe nas legislaturas anteriores, pela sua maneira de trabalhar em prol da saúde pública de Goiás. Não é só de Goiânia, não, de Goiás. É o vereador por Goiânia, o pastor Wilson, meu companheiro, meu parceiro, uma pessoa que simboliza muito o trabalho que nós fazemos. E, principalmente, como médico, eu tinha que ter alguém da competência dele, pela maneira que ele nos ajudou e continua nos ajudando aí a resolver entraves da população goiana. Quero não só cumprimentar, mas dizer a admiração que eu tenho por uma pessoa que está aqui, que com certeza deixa na história de Goiás um legado de um prefeito que marca a sua época, o nosso prefeito de Sanclerlândia, Itamar Leão. São quatro mandatos, e eu só não entendo é porque toda hora que eu abro o WhatsApp de Sanclerlândia está lá mais uma obra do prefeito Itamar Leão. Esse é o legado que você deixa. É um legado do nosso partido, o PSTB, que tem orgulho de você, como temos orgulho de Marconi Perillo e todos aqueles que, em nome do PSTB, fizeram o melhor para Goiás. Quero cumprimentar uma outra personalidade, Paulinho, nosso querido amigo da cidade de Hidrolândia, prefeito, que deixou sua marca, que comandou os prefeitos de Goiás através da Associação Goiana dos Municípios, e, com certeza, isso, por si só, é muito relevante. E cumprimentar a minha amiga, Eliane Pinheiro. Nós estivemos junto no evento do PSDB em Anápolis, no último fim de semana, e a gente vai fazendo uma retrospectiva e ver que a Eliane tem uma história, apesar de ser tão jovem, parceira de Onofre Quinan, mas eu sempre lembrei dela, parceiro do doutor Fernando Cunha,
que é uma das figuras mais proeminentes da política de Goiás, que nos deixou um legado tão importante, principalmente ensinamentos. Eu tive a oportunidade de conviver em várias oportunidades com a sua sabedoria e eu pude aprender muito. Eliana, você deveria estar aqui, mereceu estar aqui, mas a legenda não permitiu que isso acontecesse. Mas você vai voltar, se Deus quiser. Quero mandar um abraço a todos os demais amigos que nos honram aqui com a sua presença. E um abraço especial a um prefeito da minha época, Luiz Armando, nosso companheiro ao longo da nossa história, na cidade de Irmãs, ele em Pirinópolis, eu em Goianésia, e o Luiz Armando sempre é uma pessoa querida, que a gente aprendeu a admirar e entender a sua importância para Pirinópolis e para Goiás, e principalmente para esse grupo que está aqui. É muito emblemática a sua presença. Um cumprimento e parabenizo o deputado Gustavo Seba quando ele procura fazer uma homenagem a foliões, cavaleiros e demais entusiastas das tradicionais cavalhadas. Para nós que somos do interior, e eu não sou do interior, eu sou da roça, nasci na roça, estudei na roça, lá numa região de Buriti Alegre, chamada Capoeirão, eu sei entender o que é origem, o que é o sabor de sentir o sapatear, sentir o barulho de um animal cavalgando. E quando eu cheguei em Goianésia, a minha região praticamente não tinha cavalhadas, cheguei em Goianésia, comecei a curtir as cavalhadas de Pirinópolis, de Jaraguá, de São Francisco, e com certeza eu pude entender a grandeza daquelas expressões. E eu fico feliz quando a gente, em tantas oportunidades, podem e devemos comemorar esse momento. Estivemos na abertura das cavalhadas de Pirinópolis esse ano. Eu não estive lá todo o tempo, estive lá. E eu sei o quanto é gratificante ver uma criança mascarada, quando vê personalidades importantes mascaradas, mas tendo orgulho de ser iguais a tantos, permitir que naqueles momentos a gente pudesse ter aquele que é o sentimento que Deus nos ensinou, que é a igualdade. Todos somos iguais numa cavalhada. Todos temos o mesmo compromisso, a mesma responsabilidade de levar aquilo que é fundamental, que é a alegria. São momentos de muita alegria. E são momentos que incidentes, como aquele que aconteceu, onde se tentou impedir a livre manifestação de pessoas que apenas queriam mostrar aquilo que é o sentimento mais nobre que nós temos, que é a gratidão a um ex-governador que revitalizou não só as cavalhadas, mas toda a estrutura cultural do Estado, criou o FICA, levou vida para a cidade de Goiás, levou vida para tantas cidades, que com certeza, Marconi, quando se procura saber qual que é a sua grande obra, nós não podemos correr o risco de citar nenhuma, porque todas elas são importantes. Catalão que o diga. Eu vejo aqui o Gustavo Seba, sabe o quanto que foi revitalizado aquele trabalho que vocês fazem do ponto de vista cultural, religioso, na cidade de Catalão. É por isso, então, que eu venho aqui nessa manhã, ao contrário de que alguns, eu venho aqui com o coração desprendido para comemorar e parabenizar vocês, foliões, cavaleiros, lideranças que fazem acontecer essas cavalhadas, porque ela é o sentimento mais puro de um povo.
e eu não tenho dúvida que esse sentimento tem que ser respeitado. Infelizmente, na inauguração, no início das cavalhadas de Pirenópolis, houve esse sentimento prejudicado por pessoas que não entendem o que é liberdade, o que é o ato de eu poder manifestar aquilo que eu quero, principalmente de cunho religioso. Como é que nós vamos questionar aquilo que é a nossa mãe da fé? Como é que nós vamos questionar a alegria de uma criança? Como é que eu vou questionar a vontade que tem um cavaleiro que prepara o ano inteiro para poder entrar no evento dessa natureza e alguém tentar impedir que ele se manifeste da maneira que ele quiser, porque aquilo que ele está fazendo é numa montaria que é dele, é numa festa que é dele, e pessoas que provavelmente nada tinha a ver com a festa impediram que se consolidasse aquele momento tão gratificante da alegria. Mas não tem problema, não. O ano que vem vai ter festas e, com certeza, nós não vamos ter esses incidentes, viu, governador Marconi Perillo? Muito pelo contrário. Nós vamos ter uma grande festa. Parabéns a todos vocês que fazem essas grandes festas. Muito obrigado. Agradecemos as palavras do excelentíssimo deputado Dr. Hélio de Souza. Gostaria de convidar, nesse momento, para fazer uso da palavra, em nome... Perfeito. O cerimonial está me corrigindo aqui. Então, vou pedir licença para poder fazer o uso da tribuna nesse momento. Passo a palavra ao nobre colega deputado Gustavo Seba, autor desta homenagem, desta sessão solene. Muito obrigado, deputada Leda. Bom dia a todos, bom dia a todas. Gostaria, inicialmente, de cumprimentar, dar as boas-vindas a essa casa, o excelentíssimo governador, ex-governador do Estado de Goiás, Marconi Perillo. Cumprimentar os deputados Leda Borges, doutor Hélio de Souza, Sérgio Bravo, companheiros do Legislativo, companheiros de luta de defesa do Estado de Goiás, ombreando aqui as bandeiras de interesse dos goianos. Gostaria de cumprimentar aqui ex-prefeito de Hidrolândia, meu amigo Paulinho, que tanto fez frente à presidência da Associação Goiana dos Municípios, na defesa dos municípios. O ex-prefeito de Santa Cruz de Goiás, Dr. Matheus Félix Lopes, que tanto fez também pelas nossas tradicionais cavalhadas de Santa Cruz. Um prazer poder recebê-lo aqui na nossa casa. Os ex-deputados estaduais, Eliane Pinheiro, que deixou um legado pelo nosso Estado, deixou um legado nessa casa, na sede antiga, mas na próxima legislatura vai estar aqui já na sede nova com a gente. O ex-deputado Wagner Vilela, Tiãozinho Costa, também a minha referência ao trabalho desses ex-parlamentares. Quero cumprimentar aqui também o ex-presidente da Câmara Municipal de Pirenópolis, meu amigo André Pio, minha referência, meu parceiro, tanto de Pirenópolis quanto de Anápolis, grande amigo, está sempre ombreando também a defesa de Pirenópolis, de Anápolis e do Estado inteiro, trazendo demandas para a gente. A minha referência sempre a você. Os ex-prefeitos de Pirenópolis, Luiz Armando, Altamir Mendonça. Luiz Armando, prazer recebê-los aqui. Tem também uma história de defesa das cavalhadas e do município de Pirenópolis e tem o nosso respeito sempre. Quero cumprimentar nosso prefeito de Sanclerlândia, Tamar Leão, referência no Estado, referência no país como bom gestor, já aí com 4 mandatos, dando aula de gestão para nós, da geração mais nova da política. Prazer recebê-lo aqui. Cumprimentar o vereador de Goiânia, pastor Wilson. Prazer, nosso colega de legislativo, recebê-lo aqui nessa Casa do Legislativo Estadual. Cumprimentar os ex-auxiliares, secretários do governo, meu amigo, companheiro Júnior Vieira, prazer tê-lo aqui. Luiz Siqueira, grande amigo nosso também aqui, ex-auxiliares que tanto nos auxiliaram também na defesa do Estado. Quero cumprimentar todos os homenageados, os cavaleiros, mouros, cristãos, imperadores, os reis, os mascarados, as índias, cada cidade com as suas tradições. Quero fazer um cumprimento especial em nome dos nossos cavaleiros,
Cumprimentando aqui meu amigo Paulinho, Robertinho, companheiro de Pirinópolis, companheiro aí que tem uma vida dedicada às cavalhadas, dedicada a essas tradições, o meu respeito a você, em seu nome estendo a todos os demais cavaleiros, aos reis, Rosicler, Adail também, em nome deles, cumprimento a todos os reis, a todos aqueles que celebram esse importante evento, né, em referência ao movimento tradicional cultural nosso. Cumprimento também meu amigo Odemir Moreira Júnior, filho do nosso saudoso ex-prefeito de Goiandira. Muito obrigado pela presença nessa casa. Bom, antes de mais nada, eu gostaria apenas de agradecer também a presença dos organizadores e dos entusiastas aqui presentes das cavalhadas e também compreender a ausência daqueles que não puderam vir, em virtude, né, de estarem treinando ou de estar organizando as folias nos seus municípios e também até por questões de Covid. A gente sabe que tivemos alguns percalços. Gostaria de agradecer a minha equipe, que tanto nos auxiliou para preparar essa homenagem a todos os funcionários, os amigos colaboradores do nosso gabinete. E é com muito orgulho, governador Marconi, que eu presido essa sessão solene em homenagem a uma das maiores tradições que nós temos no nosso Estado, né, que são as cavalhadas. Uma homenagem justa, que entendo eu que fortalece, que reconhece tudo aquilo que as cavalhadas representam para o nosso Estado, né, em termos de cultura, de promover a fé, a tradição, a devoção, fomentar o turismo, a economia do nosso Estado. E, além disso, também eu acho que é uma grande oportunidade para o Poder Legislativo demonstrar aqui, nessa homenagem, que valoriza, né, esse importante pilar da economia goiana. Eu não estou aqui, mas para denunciar também o que já denunciei nessa tribuna, governador Marconi, o descaso que, infelizmente, essa tradição tem tido por parte do atual governo. Todo mundo aqui já sabe disso. Agora, infelizmente, muitos organizadores, eles são até constrangidos a não criticar o governo, porque sofrem represárias. Eu não quero aqui colocar ninguém em risco. A minha intenção, muito pelo contrário, é aqui enaltecer aqueles que carregam, né, essa cultura adiante, que, independente dos obstáculos, das adversidades, como tivemos esse ano em Pirinópolis, vocês representam muito bem essa luta. As cavalhadas são uma tradição de séculos, que não nasceu aqui no Brasil, mas foi incorporada na nossa cultura e hoje é parte importante da nossa identidade popular, especialmente para o povo goiano. Uma encenação da reconquista da Península Ibérica pelos cristãos, uma luta que durou mais de 6 séculos. As cavalhadas são uma alegoria para celebrar a força da fé, da resiliência do povo cristão diante das dificuldades. Eu acredito que esse é o motivo de ter sido incorporada tão profundamente na cultura goiana. Porque sabemos, governador Marconi, que não existe um povo mais devotado, mais obstinado do que o povo goiano. Goiás nasceu da coragem de quem abandonou o litoral, cruzou o interior do Brasil em busca de uma vida melhor. Nosso Estado cresceu a partir de pequenas vilas, isoladas no meio do cerrado, uma terra difícil de plantar, de criar animais. E não foi outra coisa senão a fé que conduziu o nosso povo a superar essas dificuldades e hoje poder transformar Goiás em uma potência mundial da agricultura e da pecuária. E não vai ser qualquer vento contrário também, governador Marconi, que vai derrubar nossas tradições, não. É preciso lutar incansavelmente para preservá-las. E falo isso porque, como já disse, recentemente eu fui testemunha em Pirinópolis, onde fui prestigiar uma folia tradicional, talvez uma das mais tradicionais do Estado, e vi um ato absurdo cometido numa grande festa em desrespeito a uma tradição importante e a todos aqueles que lá estavam. Dias depois desse evento, aqui nessa tribuna, governador Marconi, eu denunciei o que aconteceu. Mas todos nós sabemos desse incidente, está sendo apurado e nós não vamos parar enquanto os responsáveis não sejam punidos. Mas eu estou aqui, repito, para exaltar quem tem orgulho das nossas raízes. Para exaltar quem se impôs em Pirinópolis para preservar o evento. É dia de celebrar quem não abaixa a cabeça para ninguém. Mas também para reconhecer o legado de quem se dedica há tantos anos para manter essa tradição viva e forte em todos esses municípios que têm as nossas tradicionais cavalhadas. Claro que a gente não vai conseguir contemplar aqui todos os amantes das cavalhadas, mas tenho certeza que aqui foram escolhidas pessoas que honram essa tradição e que possuem um legado. E não vão faltar oportunidades para homenagear aqueles que aqui não puderam estar. Posso deixar, governador Marconi, fazer referência também a líderes políticos que sempre defenderam a importância das cavalhadas para a cultura goiana.
Temos aqui alguns deles. Eu faço questão de fazer referência às pessoas dos ex-prefeitos de Pirinópolis, senhor Rogério de Abreu Figueiredo, Luiz Armando Pompeu de Pina, Altamir Mendonça, o ex-presidente da Câmara André Pio, o ex-prefeito de Santa Cruz Matheus Félix. E tenho muito orgulho também, Matheus, de dizer, governador Marconi, que as Cavalhadas de Santa Cruz são reconhecidas hoje como patrimônio cultural de Goiás, graças a um projeto de lei de minha autoria, que foi sancionado pelo senhor ainda. E a pedido desse jovem médico, que deixou um legado imensurável naquele município como prefeito de lá. E quero fazer também uma referência a todos os organizadores, na presença da Gilda e da Faustina, duas grandes mulheres que são símbolos das Cavalhadas de São Francisco, que infelizmente não puderam estar aqui hoje, governador, porque testaram positivo para a Covid, as duas. Mas deixo aqui meus votos de melhoras para elas. E faço também aqui menção a todos os cavaleiros das Cavalhadas de Posse, Crixás, Hidrolina, Santa Cruz, Pirinópolis e São Francisco. São soldados, reis, capitães, embaixadores, imperadores, mascarados, índias. Como já disse, né, cada cavalhada constrói a sua história com as suas nomenclaturas. Meu mais profundo respeito e admiração a cada um de vocês que defendem essas tradições por tantos séculos. E, por último, gostaria de reconhecer o trabalho e o legado do ex-governador Marconi Perillo, um apaixonado pela cultura goiana. Um homem público que abraçou as tradições do nosso Estado como nenhum governador antes fez na história do nosso Estado. Alguém que dedicou seus mandatos para desenvolver Goiás, mas nunca esqueceu da nossa história, das nossas tradições, dos nossos costumes. Como eu disse antes, o governador Marconi promoveu o crescimento do nosso Estado graças ao trabalho, à dedicação, e Goiás nunca avançou tanto no período que foi liderado por um homem de fé como ele. E isso é fato notório a todos nós, o tanto que Goiás evoluiu em índices, né, tanto econômicos quanto sociais. Nós tivemos um PIB que saltou de 17 bilhões quando o governador Marconi assumiu o governo e que nunca ficou usando desculpas gestões passadas para letargia, para inoperância, para incompetência. Ele, a partir do momento que assumiu, esqueceu do passado, esqueceu dos ex-gestores, começou a administrar pensando no futuro, diferente do que a gente vê acontecendo hoje. E assim foi construindo um Estado cada vez melhor, até o dia que ele saiu do governo, deixando um PIB de mais de 200 bilhões de reais para os goianos. E toda essa riqueza, meus amigos, foi dividida entre a população por meio de obras que estruturaram o nosso Estado, desde estradas, pontes, até a criação, expansão da UEG, implementação de colégios militares, criação de hospitais que são referência no país, como o GOL, o CRER, os CREDEX e tantos outros. E digo que ficaria aqui talvez a manhã inteira, se fosse tentar, governador Marconi, ousar nominar todas as obras, todo o legado que o senhor deixou para o nosso Estado. Mas não posso deixar de dizer que, além de todas essas obras, não faltou amparo para os mais vulneráveis. Com Goiás na vanguarda dos mais amplos e eficientes programas sociais que o país já viu, como a Bolsa Universitária, Passe Livre Estudantil, Renda Cidadã, Cheque Moradia, que foi copiado por vários outros estados, o que é bom, tem que ser copiado mesmo. Um bom gestor público devolve para a população aquilo que ela produz, e com o Marconi nunca faltou investimento. Isso também valeu para a cultura durante o seu governo. Seja como deputado federal, como deputado estadual, como senador, governador, Marconi sempre carregou com ele essa bandeira. Ele sempre investiu para consolidar as cavalhadas como um símbolo goiano. E tantos outros movimentos, por exemplo, como as congadas, movimento tradicional, cultural de fé da cidade de Catalão, minha terra natal, que o ex-governador sempre apoiou onde quer que ele estivesse. Agora, fora do mandato, ele continua ajudando. Não tem um evento cultural desse Estado tradicional que ele não deixa de apoiar, mesmo hoje não ocupando cargo público. Marconi, como governador e fora do governo, como Senado, como deputado, sempre deu apoio financeiro, apoio na estruturação dos eventos, ofereceu equipe de apoio, fortaleceu a divulgação da mídia. Para se ter uma ideia, gente, nos governos do Marconi, Goiás chegou a promover as cavalhadas em outros estados, com o objetivo de aumentar o fluxo de turistas e investidores dispostos a explorar o potencial turístico dos nossos municípios mais tradicionais. Mas, acima de tudo, ele carregou e carrega esses valores mesmo no momento em que ele não esteve no mandato. Isso sempre vai diferenciá-lo de alguns demagogos,
de oportunistas que brotam no interior quando é tempo de festa do divino e das cavalhadas. Estão lá atrás de voto. Por isso, digo e repito quantas vezes for necessário, é uma honra, governador Marconi, recebê-lo nessa casa. Sou testemunha do seu legado por Goiás, tanto eu quanto meu pai, ex-deputado, ex-presidente, que honrou o nosso estado ao presidir essa casa por 3 vezes e testemunhou o seu trabalho nos seus governos. Antes de finalizar, agradeço novamente a todos os presentes. Sei que muitos ainda estão ocupados organizando as cavalhadas, as folias, mas a vocês que tiveram um tempo, a oportunidade de vir aqui, assim como vocês, eu também sou do interior. Eu sei das dificuldades de, às vezes, vir na estrada no meio da semana, vim para a capital, todo mundo trabalhando. Então, agradeço imensamente a presença e, com certeza, todos vocês são dignos da homenagem que vão receber. Cada um com a sua bandeira, com a sua forma de atuar, com a sua forma de apoiar, de ajudar, de promover esse evento tão importante, folclórico, tradicional do nosso estado. Acredito, aliás, até que esse certificado é o mínimo que a Assembleia pode fazer para oferecer para aqueles que defendem com tanto amor a nossa cultura. Por isso, me coloco à disposição de todos para continuar lutando pela valorização das cavalhadas e festas do divino. E sei que falo aqui em nome de todos os deputados dessa casa. O Legislativo goiano se orgulha e valoriza o nosso patrimônio cultural, mas reforço, meu mandato está à disposição de todos vocês para propor o que for preciso para apoiar as nossas cavalhadas. Essa casa é a casa do povo goiano e precisa aqui refletir os valores do pilar das nossas culturas, do nosso estado. Quem despreza a nossa cultura está desprezando o nosso povo e a nossa terra. Mas tenho total confiança que as cavalhadas vão continuar, cada vez mais fortes em Goiás, mesmo com os ataques que sofrem, pois a resiliência está na essência dessa tradição. Obrigado a todos pela presença. Governador Marconi, primeira vez que recebemos o senhor aqui nessa casa, tenho certeza que é a primeira de muitas. Mas espero muito em breve recebê-lo aqui no dia da posse do senhor como próximo governador do estado de Goiás. Devolvo a palavra e o assento da presidência ao nobre colega, deputado Gustavo Seba. Obrigado, Lúcia deputada Leda Borges. Procederemos agora à entrega do certificado do mérito legislativo aos homenageados desta sessão, em reconhecimento pelos relevantes serviços prestados ao estado de Goiás. Passo a palavra ao mestre de cerimônia para fazer a chamada nominal dos homenageados e, posteriormente, ouviremos as palavras de um homenageado representando, né, os cavaleiros, os homenageados das cavalhadas, doutor Heráclito, e do nosso homenageado, ex-governador Marconi Perillo. Passo a palavra ao mestre de cerimônias. Bom dia a todos. Convidamos para receber o certificado do mérito legislativo das mãos do nobre deputado Gustavo Seba, os homenageados, ex-governador do estado de Goiás, Marconi Ferreira Perillo Júnior. Adail Luiz Cardoso. Aldemar Gonzaga da Silva Neto. André Luiz Borges Pio. Antônio Francisco de Castilho Neto. Antônio Zanini Neto. Carlos Bonfim de Magalhães. Carlos Pereira Campos. Eudes Amorim Tavares Júnior. Faustina Leite Pereira. Fernando Lucas da Silva Damaso.
Fidelmon Correia Bastos, Gilda Leite Pereira, Gilvan Espírito Santo Lobo, Hamilton Samuel Pinheiro Santana, Heráclito Dabadia Camargo, Igor Antônio dos Santos, Inácio Yuri de Pina, Inácio Rosicler de Pina, Jardel Dias da Hora, João Victor Ferreira de Castilho, José Arlivan Elias, José Roberto de Souza, Josemar Luiz de Souza, Luiz Antônio Batista Godinho, Luiz Armando Pompeu de Pina, Martinez Pereira da Silva Filho, Matheus Félix Lopes, Meire Gonçalves Campos, Milson Pereira Pinto, Nivo de Oliveira Melo Filho, Obrigado.
Imagina se é bravo. Paulo César Monteiro Júnior. Paulo Giovanni de Oliveira. Pedro Henrique Jaime Oliveira. Rildo Ferreira da Silva. Roberto Jaime Neto. Rogério Abreu Figueiredo. Séfora Eufrásia de Pina. Silvio Francisco de Castilho. Silvio Leite de Moraes. Tomás Xavier Maciel Neto. Vitor Barbosa Santos. Neste momento, retorno a palavra ao nobre deputado Gustavo Seba, no exercício da presidência. Agora a partir do momento, agora pode chamar o Heráclito, depois o ex-governador. Gostaria aqui de convidar para fazer uso da palavra o senhor Heráclito da Badia Camargo, que falará em nome dos cavaleiros. Excelentíssimo senhor deputado estadual Gustavo Seba, ilustre presidente dessa sessão, senhores deputados Hélio de Souza, Leda Borges e Sérgio Bravo, meus cumprimentos. Cumprimento especial ao ex-governador do estado de Goiás, Marconi Ferreira Pirillo Júnior, meus colegas, senhores e senhoras, demais deputados, autoridades presentes nesse plenário. Senhor deputado Gustavo Seba, inicialmente eu peço licença para humildemente dizer que, para mim, é uma honra, embora não seja o mais credenciado, falar em nome
das cavalhadas, diante de tantos expoentes, de tantas pessoas que dedicaram sua vida e dedicam sua vida a essa tradição. Muito me honra, então, falar em nome dos homenageados, porque, assim como eles, tenho um sentimento de absoluto amor. Aqui, deputado, senhor Marconi Perillo, não estamos falando apenas de tradição, estamos falando de paixão, de amor, de devoção. Certa vez, uma estudante de jornalismo, num trabalho de estágio, me pediu que falasse um pouco da minha relação com a festa do Divino de Pirenópolis. É impossível falar dessa relação, porque as primeiras palavras que vieram na minha cabeça foi de dizer a ela que, embora no Planalto Central as estações do ano não sejam bem definidas, o outono me era muito especial, porque o outono tem cheiro de festa de divino. O outono tem sabor de cavalhadas. O outono tem sabor de tradições, porque a maioria delas acontece nesse período. Falar da relação nossa, aqui compartilho do sentimento de todos os meus colegas, Adail, Rosicler, Robertinho, todos aqueles com quem tive oportunidade, como bem lembrou o ex-governador Marconi Perillo, há 3 anos aguardando a realização dessa festa, de reviver esse sentimento que toma conta de todos nós. Falar dessas cavalhadas, falar dessas tradições que acontecem no estado de Goiás todo, é falar um pouco de nós mesmos, porque somos uma simbiose perfeita do nosso tempo, do nosso espaço, e construídos dessa tradição. Eu, especialmente, me lembro ainda na infância, na garupa do cavalo de João Zico Lopes, na garupa do cavalo daqueles cavaleiros que, por puro amor, pura devoção, mantém essa tradição há séculos. E muito nos honra saber que o estado de Goiás tem inúmeras cavalhadas, que é um privilégio nosso, que nos identifica como povo, nos identifica como um estado rico na sua cultura, não só pela sua culinária, pelas tradições, mas especialmente pelo amor que cada cidade dedica a isso. E, conversando mais cedo com meu ilustre amigo Zé Roberto, expoente também das nossas cavalhadas tradicionais, lembrávamos uma fala do nosso rei Moro, Rosicler, né? De tantas cavalhadas, qual a mais bela? Né? A mais bela é aquela que está acontecendo agora. A mais bela é aquela que ocorre no dia. Porque cada uma tem a sua peculiaridade, cada uma tem o seu compromisso, cada uma delas tem o seu amor. E receber essa homenagem hoje, deputado, é um orgulho para nós. É o reconhecimento não só da minha geração, que participo dessa festa em todas as atividades, mas também de todos aqueles que vieram antes de nós, todos aqueles que vieram antes do Adail, do Rosicler, do Zé Roberto. Né? Falamos com um companheiro lá de Hidrolina, né? Que hoje é o rei, tem seus filhos, herdou a tradição de seu pai, tantos outros herdaram as tradições dos seus avós, dos seus filhos, e por amor, por devoção. Então, nos honra muito o reconhecimento do poder público, especialmente dessa Casa de Leis, em nos conceder essa homenagem. Nos sentimos, deputado, muito honrados e agradecidos, especialmente na data de hoje, com a participação do nosso ex-governador Marconi Perillo, que sempre nos apoiou e nos apoia, ainda hoje, na manutenção dessas tradições. E a cada dia nos é um grande desafio, e a cada dia dependemos mais desse apoio, dessa perseverança, também do reconhecimento dos senhores deputados e todos aqueles que contribuem com essa festa, porque ela tem se tornado, além de uma tradição, além de uma devoção, além de um exercício de amor puro, também um produto de turismo, também um produto de renda, também um produto que movimenta a economia.
tive a oportunidade, como folião, como participante da contradança, das pastorinhas, e agora exercendo essa condição de imperador, de ter falado muito dessa festa na Associação Brasileira de Antropologia, nas webinars, na internet. Sempre que sou convidado a falar dessa festa, falo com muito entusiasmo, especialmente porque ela também representa a renda de muitos que giram em torno desses eventos. Certa vez, conversando com um vendedor de churrasquinhos, ele falava assim: olha, a Cavalhada é o meu Natal, é onde eu tiro o sustento da minha família. E isso é importante que seja percebido, isso é importante que seja apoiado, e cada dia mais incentivado. Então, essa homenagem representa, deputado, um reconhecimento de tudo isso, e em meu nome, em nome de todos os cavaleiros, meus companheiros de Pirinópolis, de todas as cavalhadas, a quem peço novamente licença por falar em nome deles, receba nossos sinceros agradecimentos, nossas homenagens, senhores deputados, ex-governador Marconi Perillo, por todo o apoio que nos tem concedido ao longo desses anos. Muito obrigado a todos. Agradecemos as palavras do doutor Heráclito, representando aqui, né, os homenageados, e gostaria aqui, com muita satisfação, com muito prazer, de convidar para fazer o uso da palavra excelentíssimo ex-governador do Estado de Goiás, Marconi Ferreira Perillo Júnior, que falará em nome também dos homenageados. E repetir, governador, é um prazer recebê-lo nessa casa. Seja bem-vindo. Pela primeira vez de muitas. Excelentíssimo senhor presidente, deputado Gustavo Seba, autor destas proposituras, excelentíssimos deputados estaduais aqui presentes, Leda Borges, doutor Hélio Souza, ex-presidente da Casa, e Sérgio Bravo. Meus cumprimentos a todos os meus ex-colegas e amigos, servidores desta Casa Legislativa, todos os trabalham na taquigrafia, no som, polícia legislativa, aqui na mesa, todos os demais servidores. Meus cumprimentos aos cavaleiros, reis, embaixadores, cavaleiros, ex-prefeitos aqui presentes, doutor Mateus, de Santa Cruz de Goiás, Luiz Armando Pompeu de Pina, de Pirenópolis, Tiãozinho Costa, ex-prefeito e ex-deputado, Paulinho, ex-prefeito e ex-presidente da AGM, ex-prefeito de Hidrolândia. Meus cumprimentos ao Luiz Otávio do Nascimento, ex-prefeito de Umas, prefeito por 4 vezes, coordenador do programa do Movimento Desperta Goiás, Itamar Leão do Amaral, vereador, pastor Wilson, meu querido amigo. Meus cumprimentos aos ex-secretários estaduais aqui presentes, ex-deputado Wagner Vilela, meu ex-colega nesta casa, senhoras e senhores. No dia 1º de fevereiro de 1991, eu cheguei ao Poder Legislativo goiano, deputado Eliane Pinheiro, eu e o deputado Wagner Vilela. Chegamos juntos ao antigo Palácio Alfredo Nasser. E hoje, passados mais de 31 anos, desde que cheguei ao Parlamento Goiano, tenho a honra de pisar pela primeira vez nesta nova sede, começada, aliás, em um dos nossos governos, quando era presidente do Poder Legislativo, Samuel Almeida, depois doutor Hélio, Jardel Seba, Valim e tantos outros. E também há uma coincidência, presidente Gustavo. Desde que cheguei à Assembleia Legislativa, há mais de 31 anos, é a primeira vez que faço um pronunciamento nessa tribuna de cá, a tribuna da oposição. Aliás, a tribuna do governo sempre foi a tribuna da direita da mesa. Quando eu era deputado estadual, a gente usava a tribuna de lá, que era a tribuna da oposição. E eu me acostumei tanto com ela,
que quando cheguei ao governo, fui tomar posse, já tomei de lá. E ficou essa tradição, mas o certo mesmo... Não, de lá. Mas é uma honra estar aqui com vocês, num dia em que o presidente e deputado Gustavo Seba homenageia a cultura, o patrimônio imaterial do nosso Estado, uma das tradições culturais e religiosas mais belas da história do Brasil, que são as cavalhadas e as festas do Divino Espírito Santo que ocorrem nesse período em vários lugares do Estado. Eu quero cumprimentar a todos os que participaram em tempos idos e vividos das cavalhadas de Niquelândia e de Lusiânia, que não estão acontecendo nesses tempos, mas que foram muito importantes para a história do Estado. Cumprimentar a todos os que estão aqui e os que não vieram, que participam das cavalhadas ou que já participaram das cavalhadas de Pilar de Goiás, Cedrolina, em Santa Terezinha, Hidrolina, que participaram ou que participam das cavalhadas de Jaraguá, Posse, São Francisco de Goiás, já participei tantas vezes, Zé Roberto, 40 anos, Zé Roberto, tem de cavaleiro, de rei. Os cavalhados de Palmeiras de Goiás, cidade onde eu cresci, cidade dos meus pais, dos meus avós, onde aprendi a amar as cavalhadas, desde menino. Cavaleiros das cavalhadas de Corumbá de Goiás, também das mais tradicionais, de Santa Cruz de Goiás, salvo melhor juízo, acho que a mais antiga, e cavaleiros das cavalhadas de Pirinópolis, quase todos aqui presentes. Minha saudação ao imperador Heráclito, que promotor de justiça, um dos homens cultos desse Estado, que desempenhou com muito esmero o papel de imperador do Divino Espírito Santo nesses últimos três anos por conta da pandemia. Parabéns, imperador, parabéns, Séfora, que mantém a tradição do Pompeu, meu velho querido amigo, um dos ícones da história das tradições culturais do nosso Estado. As cavalhadas representam, encenam algo que aconteceu séculos atrás, liderado pelo imperador Carlos Magno e os 12 pares de França, que, como lembrou aqui o imperador, durante 6 séculos combateu as cruzadas, nas cruzadas combateu os bárbaros, e ao final Carlos Magno e os 12 pares de França converteram os bárbaros ao cristianismo. É uma das mais belas facetas da história mundial, que foi trazida pelos portugueses e espanhóis para o nosso Estado, e desde então, há alguns séculos, as cavalhadas ocorrem nas cidades que eu já citei. Cidade de Goiás também tem cavalhadas. É uma história bonita. E a gente tem cavalhadas diferentes exatamente porque, apesar de virem da Península Ibérica, algumas têm a tradição espanhola, algumas têm a tradição portuguesa. Por exemplo, algumas das cavalhadas têm a chamada Floripes, a rainha. Não é o caso de Pirinópolis, não é o caso de Corumbá, me parece, mas é o caso de Palmeiras e de outras cidades. Então, são diferentes exatamente porque uma tem origem portuguesa e outra tem origem espanhola. Mas, na essência, é a mesma coisa. É a luta dos cristãos contra os bárbaros que são, ao final, convertidos ao cristianismo, são batizados na fé cristã. Eu estou feliz porque é importante, presidente Gustavo, parabéns, é importante homenagear aqueles que, ao longo de séculos, mantiveram as nossas tradições vivas. Eu, sempre que vou a uma cidade tradicional, histórica, e vejo o casario, que já dura 200, 300 anos, eu aplaudo aqueles que, ao longo do tempo, foram capazes de manter a arquitetura colonial, barroca, vernacular, de pé.
Não é fácil manter uma casa, um prédio, ou um sobrado, ou enfim, um edifício comercial por 300 anos. E essas cidades têm um valor patrimonial, histórico, cultural, arquitetônico incrível, porque ao longo do tempo as pessoas, o povo soube valorizar e soube dar importância a esse patrimônio material, mas mais do que isso, por trás do patrimônio material está o patrimônio imaterial, que é aquilo que a gente não pega, não é palpável, que são exatamente as tradições culturais, as tradições religiosas. Gustavo lembrou aqui, o presidente Gustavo lembrou aqui das congadas. Este também é um patrimônio imaterial dos mais bonitos do Estado. Mas, enfim, nós estamos aqui para homenagear a todos os que fizeram e fazem a diferença, mantendo viva essa rica história cultural do nosso Estado. O doutor Heráclito falou aqui com emoção, porque para muitos esse momento aqui é apenas mais uma homenagem, e eu sei que não é o caso dos que aqui vieram, principalmente do deputado Gustavo. Mas para quem vive essa tradição desde criança, não é um momento qualquer. É uma homenagem das mais justas, a uma das festas mais bonitas, a uma das tradições que mais emocionam, que são as cavalhadas e a festa do Divino Espírito Santo. O povo dessas cidades, onde já aconteceram esse ano e onde vão acontecer as cavalhadas, esperou 3 anos para sentir a emoção da banda de música, das músicas, das cavalhadas, das cerimônias religiosas que marcam a festa do Divino Espírito Santo. Então, não é esse momento aqui não é um momento qualquer. É um momento muito rico, proporcionado pelo Poder Legislativo Goiano, àqueles que ajudaram a construir a memória viva, a história e esse patrimônio todo do nosso Estado, que é o patrimônio cultural. A todos vocês que aqui vieram e os que não vieram, os meus parabéns, os meus cumprimentos. Eu criei o Circuito das Cavalhadas alguns anos atrás, para exatamente reconhecer e valorizar esta faceta da cultura goiana. Dr. André, ex-presidente da Câmara de Pirinópolis, e acho muito bom que a gente continue enaltecendo, valorizando, apoiando. Eu apoio as cavalhadas e a festa divina, independentemente de ter mandato ou não. Sempre procurei apoiar, porque eu acho que é importante que todos nós, cidadãos com mandato ou sem mandato, apoiem, valorizem o que estes heróis da cultura fizeram e fazem e continuam a fazer ao longo do tempo. Me sinto muito honrado, meu querido presidente, deputado Gustavo, deputada Leila, deputado Hélio, deputado Sérgio Bravo, pela homenagem que vocês me prestam. Muito honrado mesmo, porque eu faço parte dessa história. Eu vivi e vivo essa tradição desde muito cedo. E para mim é uma... Meu amigo, para mim é uma honra muito grande ser homenageado e ao lado deste grande promotor de justiça, doutor Heráclito, falarmos representando a todos os que recebem hoje este diploma. Muito obrigado. Um forte abraço. Agradecemos as palavras do ilustre ex-governador Marconi Perillo, que muito bem relembrou aqui todo o apoio, todos os feitos por ele em seu governo e toda a importância do apoio a essas tradições nossas. Gostaria aqui, nesse momento, então, não havendo mais nada a tratar, agradecer mais uma vez aos nobres deputados, doutor Hélio, deputada Leda, Sérgio Bravo, em nome deles, demais membros do Poder Legislativo, por nos proporcionar, prestar essa homenagem merecida a todos os senhores e senhoras, e agradecer a todos os municípios que vieram receber a sua homenagem, agradecer pelo empenho, pela dedicação que tem com esse importante movimento cultural, de tradição, de fé, de turismo, de economia em cada uma das suas cidades. Saibam que essa casa está sempre aberta a todos vocês. Essa é a casa
do povo, a caixa de ressonância dos anseios e desejos da população goiana, e temos o maior prazer em recebê-los a todos aqui. Encerro a presente sessão agradecendo o comparecimento das demais autoridades, em especial nosso ex-governador, excelentíssimo governador Marconi Perillo, e convoco outra ordinária no horário regimental. Está encerrada a presente sessão.